uma realidade. Vai tomar toda a cidade. Sei que não tem lógica. Jaquetas com CG. Já que você pode, então vai tochar como eu. O gatilho pegou, calma, vai piorar. O estadeiro vai mudar. Montadinha é uma realidade. Vai tomar toda a cidade. Sei que não tem lógica. Tirar a sua jaqueta do preconceito de vez. Você pode ou não pode, não olha.